pensando aqui, como é que a gente faz pra poder se destacar num mercado já saturado, cheio de gente boa, fotografando pra caramba aí. E, assim, eu acho que é uma dúvida de todo mundo, inclusive minha também, de como se destacar nesse mercado, né? De como aparecer, de como ser visto pelas pessoas e se destacar de alguma forma. Então, eu pensei aqui umas três coisas que eu acho que foram importantes para mim ter um certo nível de destaque e eu queria dividir elas com vocês. E o primeiro conselho que eu tenho é que você publique apenas os melhores trabalhos que você fez. Não fique publicando qualquer coisa, porque você vai ser notado pelas pessoas por aquilo que mais te define e também pelo seu público-alvo, né? Que nada melhor do que você publicar as coisas que você gosta e atrair pessoas que gostam também daquilo que você quer fazer pelo resto da sua vida, né? Sempre buscar fazer algo novo que ninguém esteja fazendo no mercado da gente. Vamos tirar aqui como exemplo o mercado de fotografia. A gente acha que tudo já foi feito, que a galera já fez tudo, já inventou tudo, mas não, tem muita coisa para poder você fazer nova, diferente e que você vai chamar a atenção de alguma forma. E onde é que a gente encontra essas inspirações? Em outros mercados. Então, uma ideia que eu dou é que você roube como artista, como o autor desse livro aqui disse, você deve buscar roubar como artista. Então você vai para outros mercados, áreas que não sejam a sua área e copia as ideias legais daquela área, traz adaptando a sua realidade e você vai fazer a diferença. Pode também buscar ajudar mais as pessoas de alguma forma, porque quando você precisar de ajuda, elas vão te ajudar e você vai ser mais reconhecido ainda e vai se destacar mais ainda no seu mercado. Então essas dicas que eu tinha para poder dar, agora estou indo embora porque Fortaleza me espera. Foi muito bom estar aqui na Ilha do Guajiru, lugar lindo.